Governo russo está em emergência para a sanção rescindida. Raina Doko resulta em sanção retancane todang. Bem-vindo, telespectadores. Eu falo com a Luciana Verdial, reportagem Kompletu, edição hoje. E da rua informação. O governo propõe para o presidente da República, Francisco Guterres Luolo, ato extende o estado de emergência para a saúde recém-ida. Governo lhe se encontra com o Conselho Ministro Extraordinário Nebe Prancy de Rússia e Primeiro-Ministro Taur Matanroak e a Palácio Governo de sexta-feira semana. Delibera no propõe para o Presidente da República, Francisco Guterres Lolo, a tostende tan estado de emergência para a sanulo rassinida, Roduração Loron Tolunulo, Ministro Presidência, Conselho Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães Sateten. Governo se erruga a carta para o Presidente da República, Francisco Guterres Lolo, a do Rússia a extensão do estado de emergência para fulan março ou fulan abril. O governo mos delibera a tu uso da lideta vai a excelência presidente da república pode estende estado de emergência ba período fulan março ou abril. E hoje né previsto para urcida carta ida se barro se governo, carta pedido barro se governo, ou se primeiro-ministro, vai ir a senhor presidente da República. O extensão do estado de emergência para a sanu lorança em Idane permite suspender que a limita direito no garantia fundamental balun. O natureza nessa no estado de emergência da la sanulo, mas o governo mos russo para presidente da República, autoriza membro falentil Força Defesa de Timor-Leste, o de halo patrulhamento no atividade e a fronteira, a moto com membro Polícia Nacional Timor-Leste, o de controla cidadão Sirenebeta Masai e Hadalan ilegal. Reportagem, bem-vinda a Simenas TVE. Conselho Ministro aprova posto administrativo a Tauru, sem município especial a Tauru. Além de Nemos, aprovamos aumenta posto administrativo Hatulia no Loré. Governo de Rússia encontra o Conselho Ministro Extraordinário, neve presídio Rússia, primeiro-ministro Tauru Matanuak e a Palácio Governo dele, sexta-feira, semana. Aprovação da rua proposta lei de alteração no Rússia lei número Sanolo Rassinida, Baratina Rihun Ruacia, Loron Hito Fulano Tombrone, Conabá Divisão Administrativa, território Rodihri Município, no transforma posto administrativo a Tauru, ba município. Proposta lei ne propõe o Rússia Ministro da Administração Estatal Miguel Pereira de Carvalho. E a proposta Neymos aprova reposto administrativo Ratulia, Bahia Município Hermera, Lihusi Divisão Circunscrição Administrativa Nian, corresponde ao posto administrativo Ratulia, no Ia Município Lauten, com alteração proposta Neymos posto administrativo Lore, Lihusi Divisão Circunscrição Administrativa Nian, corresponde ao posto administrativo Los Palos, Ministro Presidência, Conselho Ministro Fidelis Manuelete Magalhães Hateten. Com aprovação proposta, o governo se submete ao Parlamento Nacional, onde há a discussão. Em vez do Conselho de Ministros aprova o projeto proposta de lei para a segunda alteração para a lei número 11 de 2009, 7 de outubro, com a divisão administrativa do território. Proposta de lei, o governo aprova, não se reúne com a Bahia Parlamento Nacional. Continua-se a proposta, né? Mas que incluímos proposta a tu rei município de Tauru. No posto honune e imos rei tan posto ida e ha hatulia. Sei fahe barua hatulia A no hatulia B. Nomos se proposta de lei propõe a tu Hari posto administrativo Lore e a Los Palos. Nebe, Los Palos se aumenta tan
proposto ainda. Posto administrativo Atauro sai município Tambatauro, nessa zona especial e Timor-Leste, mas que o número de população nebe Kik. Banqueira reta na aprovação no Parlamento Nacional, Timor-Leste se é município de Sanolo Racentolo, incluir a zona administrativa especial e Cusi e Ambeno Raiwa, no posto administrativo Ramotuk Ninolo Racenhito. Reportagem bem-vinda, Simenes TV. Será o que é moro que especial a tohala tratamento ba paciente moras dengue? Lia Hirakni hato husi diretora Servisu Saudi Municipal Dili, Agustinha Segurada e Niknar Fatin Formosa Dili, quinta-feira semana ne. Ni hateten, durante ne si dedaung ne behetang ona sintomas moras dengue, vo paracetamol hodi ha menos isin manas, ni amos hatutan moras dengue mai husi ita ema ni hahalok, ne belakohi hamos ambiente hela fatin. Nune susuk haluk nuk Aedes aegypti, moris livre nolori moras dengue ne, atu livre husi moras ne presize i ambiente ne bemos. No halutuir sensibilização e informação, o si pessoal saúde será com a prevenção de moras dengue. Diante lá, ia ai moro, tratamento específico vania, tamania, né? Quando vai ir a itaracia, consciência, ansa, atubele, atene, prevene, itene, umalara, nira se quita halacão, nira sela moço. Mas vai itare de ihadile, itare ambiente dança, né? Ita tuculia de halacão, né? Susa, bede. Quinto canto e tu pido arbiro. É mahande só arbiro de tu e né? Então passo o da monorai, então minha haliburo na be e a fatin fati. Bahira minha haliburo na e a fatin sira na be ma on hautemi kaleng a qua mamu plastic, rai cua, vaso, roda. Boa cerne hotu be e a maca ita haluha la fatin sang, a sai be ne rasi. Li loro rua tolu, a moçona susu. Gentic be. Susuk Aedes aegypti ini costa moris ia fatin siran behne sauni hau temi tamane quando itene sensibilizasaun itene edukasaun ne be mai ta fo e mo toto fo valorize itene edukasaun siran ne siran mo spau importancia ba idi dek nia familia e idenemos ita bele contribuiona ida fale mo sanesa entre ligado ho ministeru sira selu hanesa ita bele kulia dia gestão de lixo nem sei mancato responsabiliza saúde lá ele tá matou ainda vá gestão de lixo médico saúde velha gestão de lixo geral nem sei mancato nem competência depois de ter bem ali um nem gestão sem nem obras públicas não tem que arreda né agora entre para ir e tal aí sai tu amba e a parte mas sei o que tu haré contribuiva o insato combate susu tolo né e dará se que família tem que fote minha ação atu bel hare ia fati liliu iho umalara nia mos husu basida daun sira atu tau moro kimia iha tangi atu la belah mosuk no susuk Aedes aegypti servisu Saudi Municipal di limo se kontinua tama sai bairu hodi rega ai moro protes saun dengue reportase Agus Lero TV. Centro de Formação Euros Entrepreneur Institute foi graduação ba formando chamuto atustida hatnolu ba período tina rehon rua ronolu to tina rehon rua ronolu resinida. Ceremonia graduação ne realiza badala hitu hotema, dedicação, coragem e humildade, são chave de juventude ao futuro optimista, e a salão catedral Vila Verdilha sexta-feira semana ne. Husi total graduando ato sida hatnulu ne, composto husi mane na intolunulu resinualu, no feto ato sida rua. Total departamento e a centro formação Eros Entrepreneur Institute, Hamutu Clima, Macanesan, departamento administração, computador, bancária e finanças, computador engenharia, Office Management no Lian Inglês. Premiado Nobel da Paz José Manuel Ramos Horta, Rusuba graduando Sira, na Fatin Hatudi Espírito Empreendedorismo no Espírito Criatividade Independente, Rodi Hanoin, Mehi Hatudo no Halotuir Ciência, nebe durante ne Sira aprende ona. Emprego com serviço com Maria Ministério e essa pode lá, nunca empregado ou Hatudo e Maria Espírito empreendedorismo, a tudo e o espírito criatividade independente. A noite, também, ao visitar o ao ver o Instituto de Qualidade, há um problema com o Timor, problema com a Indonésia, que vai levar a terceiro mundo e a outra de Portugal.
Brasil, América Mundial, Instituto Bom Técnico Profissional ou Universidade Fraco. Além da NER, representante, secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego, CFOP, Matheus dos Santos, Ateten, o engenheiro indústria Cira Atucimo, formando ba serviço, formando Cira tem que ratudo atitude diak, rodibele fo vantagem ba serviço, também medeguida que dedica a ba serviço. A minha atividade ou indústria, a minha indústria, Cira tem que ver ba parte CFOP, e ali liga ao atitude. E também ia formar-se no tema da indústria civil, se ele esquiva de ter deles, da rua, para nós, e tua, para a atitude. Deve, da boa ser, garoto, e eu não acredito na habilidade, precisamos a tua vida boa ser de atitude. Por ele, né? La bebe, e a Fatin Hanessan, fundador do Centro Formação Eros Entrepreneur Institute, João Paulo Gama Guterres Hatutan, formação e Eros Entrepreneur Institute, prioritiza formando Sira, Rony Príncipe, tem que tudo no conhecimento, habilidade, no atitude de ac. A nota, a mistura sistema, politécnico no Centro de Formação. A minha forma de olhar para a componente principal da nessa consciência de função social. Conhecimento nesse tipo de cada tem que ter. Tu e mãe, habilidade. Habilidade não tem que ter. Habilidade não se vê, habilidade não se teoria prática. Tu e mãe, colher com a barra atitude. A nessa mãe de todo Mateus, subir a Deus, cantar a lei, a atividade problema, ponto de terminar que terá em pessoa. E a cerimônia graduação, né? Participa moços e madre superior congregação, formadores na família que se graduando será. Reportagem Zonina Guterres, David Gonçalves, TVE. Três pedreiros e da rua informação selo que reportagem internacional. Acontece em Nagdoko, com magnitude 5,6 e Hirão, resulta em Manansanulo retancane todang. Ema na insanulo rasin hetangkanek i acontecimento rainak doko magnitude 5.9 basic cidade sisak iraun tu reformasan husi agencia notisia iraun nebe fosai husi reutor sexta fira semana ne acontece rainak doko no hal populasan sisak no cidade yasuf trauma no pânico equipa proteção civil no ambulância mos haruka na barria refere atualmente i ema na insanulo hetangkanek no cidade informação kono be vítima mate território iraun localiza i ema através da plaza terrestre no fraco hasoro rainak Doko, Iran mus resistu dalam barak hasoru rainak dok kobot ihatinan herak ikus. Cancel decisão husi Donald Trump, Estados Unidos América se selu osan homontante milhão atusrua resing bawe hao. Estados Unidos América se selu liu osan dolar americano montante milhão atus rua resin ba Organização Mundial Saúde WHO hafuin cancela hori la sai husi membro apoio husi Estados Unidos América ba Organização Mundial Saúde ne se fo ia fulang ne ikos hafuin oficialmente cancela decisão husi ex-presidente Donald Trump hori hapara doação apoio no sai husi membro WHO ministro estrangeiro Estados Unidos América Anthony Blinken hateten número ne hanesan komitmentu ne behalo
na Rússia, Estados Unidos da América, ba WHO, Estados Unidos da América durante nessa reunião do Adorbot ba WHO. Trump ia fulan April tinang kotuk deklara Estados Unidos Amerika durante ni fo dua samba WHO ho osan dolar Amerika nu milyon atus hato milyon atus lima kadatinan. Blinking informa ia sensan virtual na sens unidas kuarta fir nekata ida nesa hanesan save ida ho dikumpri obrigasaun finanseru hanesa membro ba WHO ida nesa hanesan Estados Unidos Amerika na komitmentu ho di garante organizasan mundial Saudi ia apoyu nebe persisa ho di lidera resposta global hasoru pandemia. Sina continua captura grupo sindicato produz vacina corona falso. Sina captura grupo sindicato produz vacina corona falso nebe consegue exporta para ilior hanesan fosai husi reutors kata autoridade segurança captura una suspeito hamodo hito nulu o caso rua nulu rasenida agência notícia sin huang fosai ia segunda feira nekata caso para que o acontece ia inicio moço produção vacina hoação nekada grupo suspeito sirane hetan lucro osan homontante milhão sanulo rasenualo osan yuan. Suspeito sirane produz vacina corona falso a moto correhun lima nulo rasenualu, husi masi nobe. Autoridade de segurança captura una sefi husi criminoso sirane, honara na palidukon, ia fulan dezembro tinakoto. Tuir financial review, grupo refere, haruka vacina corona falso, a moto grafas atus nemba Hong Kong, ia fulan novembro tinakoto, no fam barai lior, mai bela terminação nebe maxir halos porta samba, vacina falso lio rehun idatus hat raia Hong Kong no sin. Do sol, toi ha fulan dezembro tinakotok, e maliwatus ruwa hetang ona vacina san husi vacina falso ne. Ia kazu siluk autoridade segurança, hetang vacina falso fan homontante bot, inclui iba esquema inoculação na emergência hospital, o exporta para ilior, gabinete procurador geral sina husu organs regionais sira, atu coopera ho polícia, ho defotia san ho lais, nunebele prevene crime hanesang ne. Sobre a neta, tenha sido mal o reportagem completo, a versão ruim, do equipa também que serviço, a todo obrigado, a invita a vossa atenção e bom fim de semana.